No Vale Agrícola desta semana, você vai conhecer o agricultor que decidiu apostar nas ovelhas de corte. Me encantou a raça, as qualidades, virtudes que se comprovaram a campo. E de lá eu iniciei e estamos até hoje. Tem um passeio completo por Pomerode, considerada a cidade mais alemã do Brasil. São 52 casas em estilo enxaimel e uma diversidade de atrativos para falar de história e tradição. O primeiro ponto da rota do enxaimel é a casa da família Strutz, de 1895. Ela foi reformada, revitalizada no ano passado, em 2020, e hoje conta um pouco da história alemã e também a venda de alguns produtos tradicionais. Vamos conhecer? A criação de raças antigas de porcos como alternativa de renda no campo. E tem também o animal em que o quilo da carne passa de R$ 150. A carne de paca é R$ 150, R$ 180 o quilo. E vai ter receita de pudim de paçoca à moda antiga.